Vamos lá, pessoal. No vídeo anterior, muita gente teve dificuldade de passar a tela de atualização do outro vídeo sobre Android TV. Aquela é a versão 9.0 e para quem não conseguiu instalar, estou trazendo para vocês uma nova versão, tá? Essa versão aqui é do Android TV 8 e ela funciona perfeitamente. Ela não tem que fazer aquelas configurações iniciais. Ela simplesmente já fica na tela principal. Você escolhe o idioma e pode começar a estar tá utilizando, tá? Eu vou deixar o link dela para vocês aqui no primeiro comentário e também vou deixar o Rufus, tá? Lembrando que esse tipo de instalação aqui é instalação direta no HD, tá? Não é dual boot nem nada do tipo. Eu nem recomendo fazer dual boot com Android TV, pois esse sistema Android TV são somente para resgatar computadores e notebooks mais antigos ou transformar algum computador em um tipo de TV box, tá bom? Vamos lá. Vocês vão precisar de um pendrive de no mínimo 4GB de armazenamento para estar tá fazendo a criação, tá? Eu vou ensinar vocês a fazer isso e logo em seguida eu vou ensinar vocês a instalar, o passo a passo certinho e depois eu vou dar uma super dica para vocês para você conseguir usar qualquer coisa nesse sistema. Fica comigo até o final do vídeo porque eu vou dando informações para você durante o vídeo e não custa nada vocês ficar escutando, beleza? Vamos lá. Conecta o pendrive no seu computador, tá? E primeiramente você vai dar um duplo clique sobre aqui o Rufus, tá? Caso você não saiba onde tá ou seu Android TV esteja alguma pasta pro seu computador, você vem aqui, cria uma pasta, coloca o nome Android TV, para você se organizar melhor e coloca o seu Android TV dentro da pasta, o Android TV que você baixou, tá? Depois disso é só você buscar aqui pelo Rufus, tá? Clicando em selecionar. Eu já tô aqui na minha pasta, ó. Já Localizei a minha ISO, tá? Tá escrito desse jeito aqui, Android TV 8, tela, tela de login retirada, tá? Você vai selecionar aqui o seu Android TV e vai clicar em abrir, tá? Feito isso aqui, pessoal. Observem aqui em cima para ver se seu pendrive está conectado, tá? Ele vai reconhecer logo aqui acima. E também observe aqui o esquema de partição, tá? Caso você tenha um notebook que ele seja F e não consiga inicializar o sistema toda vez que reiniciar, eu recomendo que você tente instalar em GPT, tá? Aconteceu comigo e dá certo somente em GPT, em um notebook UF que eu tenho aqui. então Outros computadores mais antigos, notebook mais antigos, você vem em MBR que vai dar certo, beleza? Configurou aqui certinho, é só você dar iniciar aqui, confirma no sim para ele iniciar a criação do nosso pendrive, confirma aqui que ele apagar os dados do pendrive e fazer o pendrive com Android TV, tá? Agora a gente vai aguardar um pouco assim que ele finalizar, a gente vai passar para o computador para fazer o passo a passo, tá? Não é esse computador que vocês estão vendo aqui eu fazendo a criação que eu vou instalar o Android TV, tá? É no outro computador computador mais básico que eu tenho aqui em casa, então eu vou usar o computador Celeban que eu tenho aqui Aqui que é um computador bem fraco, bem mais antigo para fazer a instalação do Android TV, tá? Então vamos lá, deixa eu terminar esse processo. Beleza, observem que aqui ele já finalizou a criação do pendrive. Tá? O que agora a gente vai fazer é remover o pendrive do computador que a gente utilizou para criar, né, o Android TV e conectar no computador no qual a gente vai é, instalar o um Android TV que vai transformar em um TV box, né? TV box caseiro costumo chamar assim. Então eu vou fazer isso agora. Eu já removi do computador principal, tá? E conectei no outro computador que a gente vai fazer a instalação. Essa é a imagem que você tá vendo é a placa de captura, tá? Então ela tá capturando a imagem do outro computador no qual a gente vai instalar o Android TV. E para isso agora é bem simples, né? a gente vai ligar o outro computador pressionando as teclas de boot. Se você não sabe qual é a tecla de boot do seu PC, eu recomendo que você coloque no Google aí como dar boot no notebook Ace, como dar boot no PC tal. Coloque boot e a marca do seu PC no Google que vai achar o site de alguém ensinando você a fazer isso, tá bom? Então vamos lá, eu vou ligar o computador. Ligando o computador, pressionando a tecla de boot, aqui no meu caso é F7, tá? Pode ser F8, f 11 de vocês ou F12, tá? E aqui, ó, ele aparece para mim a lista de boot do meu PC, tá? Observe aqui que esse generic Flash Disk é o meu pendrive. Então eu vou selecionar o meu pendrive agora para estar tá startando aí a instalação do Android TV, tá? Cliquei nele, dei um Enter e ele me mandou aqui para essa tela, tá? Observe aqui que a gente tem algumas opções, tá? A gente vai ter a opção aqui Advance de Options, que é ela que a gente vai usar para fazer a instalação, tá? Vem Advanced de Options, dá um Enter e vem até essa opção, tá escrito Auto Instalação aqui, Auto Installation, como vocês preferem. Aí tá, observe que no final dela tem escrito Hard Disk e é ela que a gente vai selecionar clicando Enter no teclado, dá Enter no teclado e pronto. Deixa passar essa parte que ele vai mandar a gente até a parte de escolher o HD, tá? HD, SSD, tanto faz. E aqui observem que ele dá duas opções para gente: o removable que é o nosso pendrive e o hard disk que é nosso HD, SSD, etc. Então você vai selecionar no lugar que você quer instalar e vai dar um enter pressionado no OK aqui abaixo, tá? Deu enter, você vai dar yes aqui, confirmando a instalação e ele vai fazer aí a instalação diretamente no HD. Ele vai formatar. E vai instalar logo seguida, tá? De forma 100% automática. Então a gente vai aguardar porque não é um processo que demora, tá? E lembrando pessoal, se você é novo aqui no canal, é, dá uma olhada nas nossas playlists aí. A gente tem uma playlist de Android muito grande, cheio de sistema Android, de PC para notebook, etc. Tem muito vídeo bacana, tá? Tem vídeo de desempenho, tem vídeo de Windows, Windows 10, Windows 11. Dá uma olhada aí que vale a pena, beleza? E caso você não acompanhe a gente na rede social, não faz parte lá do grupo no Telegram, aqui na descrição tem o link do nosso grupo, tá? Entra lá, tinha uma dúvida com a galera quando não dá para me responder lá, o pessoal responde por mim e consegue tirar dúvida de muita gente, tá? Vamos lá, tá terminando 85%, 87. Vamos lá, assim que finalizar aqui, vai aparecer para a gente dar reboot e a gente pode estar tá removendo o pendrive, tá? Apareceu essa tela aqui, ó, reboot run android, você pode estar tá removendo seu pendrive, pendrive removido, e agora a gente não vai dar run, tá? A gente vai dar reboot que é para saber se funcionou corretamente. Lembra na criação do pendrive bootável, onde eu falei assim, que se você dar reboot, reiniciar o sistema Android TV não funcionar, você tem que você tem que criar lá com o GPT? Então é isso, tá? Se o seu não iniciar aqui, você vai ter que voltar lá e criar com o GPT o seu pendrive. Feito isso, ó, aqui você é, dá enter se quiser ou deixa passar automaticamente, tá? Então ele já detectou o sistema, vai iniciar. Pode ser que no primeiro boot ele demore um pouco, tá? Mas depois ele vai passar direto para a tela principal do Android TV. Observe que é logo da Google, isso aqui é o Boot Animation, é bem rápido, tá? E vamos lá, ele já vai passar. Ó, ele tá carregando, tá, rapaziada? E ele não vai ter tela de login nem tela de atualização. Ele vai mandar você direto pra tela principal, onde você só vai fazer suas configurações e usar o sistema de boa, tá? Mas ainda falta eu dar uma pequena dica para vocês. Uma dica que vai ajudar muito vocês a usufruir ao máximo desse sistema, tá? Então vamos lá, deixa ele passar essa parte ó e como eu falei para vocês ele saiu do boot animation e já veio para a tela principal aqui do sistema então agora a única coisa que você vai fazer é vir até configurações com o seu teclado e colocar o sistema em português tá lembrando que ele funciona em alguns mouses também você pode usar do mesmo jeito tá rola para baixo vem até idiomas configurações de idiomas tá e troca aí para o seu melhor uso deixa eu com, uma, com o teclado aqui que é melhor vem aqui language tal procura aqui o idioma que você quer utilizar no sistema né português brasil no meu caso deixa eu voltar agora voltar e observe na área de trabalho como ele já tá carregando todas as configurações, tá? Aqui você pode estar tá colocando aplicativos, atualizando e tudo mais, tá, pessoal? Eu recomendo para vocês, tá? Que você baixe aplicativos e coloque no pendrive, tá? Coloca no seu pendrive aplicativos atualizados e use aqui. Nem sempre os aplicativos que vêm no sistema, eles vão funcionar, pois o Android, ele é baseado no projeto x86, tá? Esse projeto ele é bem problemático, não é um dos melhores. Então, a única forma de você usar o Android TV é dessa forma, tá? Deixa eu colocar um vídeo para rolar para vocês aqui, só para a gente conseguir verificar o wow, áudio, essas coisas. Tá, vou abrir o YouTube, como tô vendo para vocês aqui, ó. YouTubezinho carregando. Eu vou abrir um vídeo lá no canal mesmo, aqui do canal, no caso, que é para você conseguir ver. Vamos lá, vou buscar aqui na pesquisa. Eu posso buscar por voz, ou posso digitar, tá? Isso aí é cada um, cada um tem aqueles. mini é claro que é bem bacana também, né? Vou botar aqui o Vamos lá, vou abrir o último vídeo do canal. Acho que vocês já estão ouvindo áudio nesse momento, tá? Eu tô sem fone, mas eu tô vendo aqui no gravador que ele tá captando o um áudio, mano. tá? Como é que vocês estão? Beleza? Rapaziada. Então você observa que o áudio funciona corretamente e vídeo no YouTube também. Esse sistema, ele é muito fluido, muito mesmo, tá? Então, pessoal, recomendo pra vocês que use esse aqui, caso aquele lá não tenha funcionado pra vocês. Você pode baixar o aplicativo através da loja, mas não é todos que vão funcionar. E você também pode baixar o Apitone. Pode, mas o que eu recomendo mesmo é você entra na loja baixa um gerenciador de arquivos, eu sei que você sabe o que é isso, baixa um gerenciador de arquivos e logo em seguida você passa é, a pecar aplicativos para o seu pendrive e instala no sistema, tá? Achei ah, a resolução a tela tá muito grande, infelizmente isso é automático, tá? Não tem o que eu fazer. O que você pode tentar fazer é baixar algum aplicativo de redimensionar a tela ou alterar a DPI, tá? Mas de resto o sistema funciona muito bem você pode vir atualizar os aplicativos do sistema, fazer login tudo bacaninha, tá pessoal? E isso é o máximo que a gente consegue fazer com esses Android TV? Beleza, eles são muito limitados, assim, em questão de vir com aplicativos bons, tá ligado? De vir, vir tanto faz. Então, você vão ter que baixar via pendrive mesmo, porque aí sim vai funcionar 100%. Eu uso minha TV lá da minha sala, tá com Android TV em um computador e nunca tive problemas. Me agrada muito e é muito legal, muito mais do que essas smart TV que vem uns sistemas bem limitados. Eu vou ficando por aqui, meus manos. Eu espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço, fique com Deus e valeu.